Hoje, meu parceiro, o negócio é o seguinte: tô aqui na minha conta principal, e, velho, eu tô tendo um pequeno problema com ela, mano. O negócio é o seguinte: vamos lá, vamos explicar as coisas. Só que antes de tudo e mais do que nada, já deixa aquele likezão pra fortalecer a firma, se inscreve se você ainda não é inscrito. E, cara, é o seguinte: demorou muito tempo, mas o Blockstreet ele pegou e atualizou o update 15 zada. Depois logo veio o update 16, mano. E junto a isso veio uma coisa que, tipo assim, o pessoal já tava esperando há muito tempo, que é o sistema de trocas, tá? Você simplesmente consegue trocar uma fruta por outra, você consegue trocar Game Pass, enfim, você consegue trocar várias coisas. E isso aumentou a liberdade, aumentou, tipo assim, muita coisa para muita gente. E por que que eu tô falando isso? Porque junto com isso surgiu a oportunidade de você fazer uma coleção de frutas, tá? Existe como você ter, tipo assim, frutas reservas para você comer e fazer o que bem entender com elas a hora que você quiser. Sendo que, tipo assim, agora, se você, por exemplo, eu pego essa fruta aqui. Se eu não colocar ela no meu inventário e tirar ela, se eu deixar ela fora do inventário, eu consigo dropar, consigo mandar para qualquer pessoa. Só que se eu colocar ela dentro do inventário, eu só vou conseguir passar para outra pessoa, pro sistema de troca. E hoje, atualmente, eu tenho algumas frutas aqui, né? Eu tenho a Spike, né? Que é a do... Eu acho que é... Não, não é Spike. Essa daqui é a do Bug. Eu tenho a do Bug, eu tenho a Primavera, que eu tenho a Mola, eu tenho aquilo, eu tenho a Fumaça, eu tenho Spin, eu tenho a Ice... Eu tenho areia, eu tenho a Revive, mesmo tendo comprado ela com Robux. Eu tenho a Barrier, eu tenho a Magma, eu tenho a Terremoto e eu tenho a Fênix. Totalizando aqui, 2, 4, 6, 8, 9... Não, pera. Fiz as contas erradas, calma. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Eu tenho 12 frutas, sendo que nós temos um total aqui. Vamos contar isso aqui ao vivo, né? Pra gente não falhar na missão. 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32 frutas. Se a gente tem 12, faltam 20 frutas. E por que que eu tô falando isso? Porque, mano, eu estou querendo fazer a coleção de frutas. Eu quero ter todas as frutas. Eu acho que eu vou começar a correr atrás delas e ver se eu, tipo assim, vou trocando, vou conversando com a rapaziada, enfim. O problema é que eu tô com pouco money, porque, tipo assim, eu só tô com 800 e eu não tô juntando. Eu tinha que começar a juntar. E eu queria terminar de, né, de concluir essas frutas aqui. Então, tipo assim, falta muito. Falta, tipo, a Bomb, Dragon, Burburinho, Doug. Nossa, falta muita fruta. Mas eu não vou deixar de correr atrás dos meus sonhos. Vocês vão ver, eu irei conseguir. Eu vou hoje começar a batalhar para conseguir juntar todas as frutas, mano. Eu quero ter todas, quero ter todas. Agora, por quê? Não tem um porquê, mas eu quero... Mentira, tem sim. Porque a gente pode comer e usar qualquer fruta a hora que quiser, mano. Tipo, tá ligado? Bagulho louco. E outra coisa também, que eu estou louquinho para conseguir aumentar o meu dinheiro para começar a comprar essas frutas logo, né, mano? Porque daqui a pouco eu não vou poder mais parar. E, tipo assim, para ajudar essa nossa missão, se a gente quisesse, existe ainda, tipo assim, atualmente você só pode colocar ali no seu inventário uma fruta, tipo assim, uma de cada fruta. Então eu posso pegar e colocar uma de cada. Então eu posso colocar uma Dragon, uma... Enfim, mas se você vir e comprar uma Game Pass, essa Game Pass aqui, ó, é Treasure Capacity, a gente consegue colocar duas. Então, tipo assim, consegue colocar duas Dragon, duas, enfim. E, cara, é interessante, não sei se eu vou fazer, but, né, mano, é de se pensar, não é de se, né? Mas, cara, eu queria que desse pra colocar de Robux nessa coleção. Tipo assim, é de Robux... Ela meio que não se enquadra muito bem, não. Porque de Robux, mano, ela fica num outro negócio lá. Mas eu queria, tipo, todas ali bonitinhas. Tipo, meio que uma coleção, mano. É algo pra você deixar ali, tá ligado? E não usar. Você só usa quando você conseguir outra. Ó, acabou de spawnar, mano. Ao viver as cores. Vou derrotar o Diamond. Vamos ver.
Ah, agora é mais fácil, mano. Sem Buda não dá pra usar esse estilo de luta não, velho. Senão eu vou lá do outro lado do mundo. Pronto. Se foi. Prontinho. Ó, tô lindo, leve e solto. Cara, deixa eu deixar o hack ativado. Será que o Dofus ainda tá lá? Eu quero começar a tentar derrotar os bosses pra ver se eu pego mais money e também pego mais, né, mais maestria. Até porque pra gente terminar de desbloquear, 350 dói, hein, mano. Nossa, que teleporte lindo. Eu gosto muito de dar esse TP. Eu queria derrotar o Dofus. Ele não aparece. Tá de... como é que é? Tá de férias, chegou final de ano, vai virar o Papai Noel ali. Mentira. Mentira, nossa, ainda tem muita fruta, mano, que eu ainda não consigo guardar. String. Nossa. Vamos por partes. Pelo menos, né, mano? É, tá tudo certo. O Joãozinho aqui tá firme e forte. Tá com o novo estilo de luta aqui, tipo, né? Ajuda um pouquinho daquele jeito. Mas, mano, é da hora. É da hora. Dá pra gente upar muita coisa. Nossa, esse mundo aqui a gente derrota os caras na velocidade da luz, mano. Olha, não dá nem tempo de se defender. Eu não sei se a gente tá muito forte, se o estilo de luta aqui é forte. Eu vou tentar derrotar o Bellamy ali, mano. É Bellamy? Agora eu não lembro se é esse exatamente o nome dele. Então eu não sei. Vai, vamos lá. Será que o... é Jeremy? Jeremy? Nossa, de onde eu tirei Bellamy? Só toma. Só toma. Será que a gente vai derrotar? Nossa, vai derrotar muito tranquilo, mano. Muito tranquilo. Daria pra eu tentar derrotar todos os bosses aqui pra poder farmar uma maestria. Mas, cara, dá tudo certo. Eu vou começar a correr, né? Pra pegar as frutas, colecionar tudo. Deixar tudo certo como devia ser feito. Manter esse estoque aí, quem sabe pensar em fazer tudo de novo depois comprando o dobro de tesouro. Ainda não sei exatamente o que eu vou fazer, mas eu quero terminar de concluir, eu quero ter todas as frutas, porque, cara, isso é muito doido, mano. Imagina, você tem todas as frutas ali, a hora que você quiser pegar, mostrar, tipo assim, ver como é que é a fruta em si. Nossa, é muita coisa, mas família... é isso, mano. Vamos atrás, vamos correr aí. Eu sei que a gente vai conseguir. E, velho, se você gostou da ideia, se você apoia, deixa aquele like. Tamo junto. Até a próxima. É nóis. Valeu. Tchau. Vamos!